sentado. Estás a pagar um preço inacreditável. Com a construção toda nova, que está toda lá em cima, que há toda a gente aí a construir lá em Gaia, por exemplo. Mas aqui não. Mas tu lá em Gaia tens zonas. Tipo, emergência? Não, tu passas e pensas, ui, vou construir.